trouxe o que você pediu. Eu te avisei. Eu falei pra você ficar de bico fechado. Eu falei pra você não contar nada pro papai. Você avisou. Mas eu contei porque eu não vou permitir que você maltrate a Sofia. E toda vez que você fizer isso, Amelinha, eu vou contar pra ele. Olha aqui, Raimunda, você vai se arrepender. Você agora vai pagar caro por isso. Você não me assusta não, menina. Que é isso? Eu vi você nascer, ajudei a te criar. Eu sei que desde criança, Amelinha, você é uma menina mal criada, egoísta, insensível, que não se preocupa nem um pouco se tá magoando ou ferindo as pessoas. Mas você não me assusta. Agora você vai lamentar. Você vai lamentar muito agora. Agora você vai lamentar por tudo isso que você tá me dizendo. Mas vai lamentar muito, Raimunda, muito mesmo. Então, mãe, pai, o que vocês decidiram? Posso ficar aqui em Nova Aliança e continuar meus estudos? Seu João. Olá, Clara. Não vim brigar com você, não. Vim só ter uma conversa adulta com você. Entra. Bela casa. Muito obrigada. Pode sentar, seu João. Fica à vontade. Obrigado. Mas o senhor queria... Clara, eu queria conversar com você sobre tudo o que está acontecendo. Eu sei que você e o seu namorado, vocês têm razões suficientes para continuarem juntos. E tudo bem, isso é com vocês. Peraí, seu João, isso é um assunto que eu não quero conversar com o senhor, porque não... Porque não me diz respeito, claro, nem precisa me dizer isso. Eu só pediria para você me ouvir até o fim, pelo menos. Eu não gostaria, Clara, de ver minha filha mãe solteira. Sei também que ela não tem maturidade para criar um filho que é dela e do Edu. Portanto, ela e o Edu estão ligados por esse filho. Agora, quanto a você, Clara, você tem outras oportunidades e não tem com o Edu nenhuma ligação tão forte. Ainda tem a sua carreira, você vai para a França. Onde é que o senhor está querendo chegar, seu João? Clara, eu vim aqui fazer uma coisa que eu não costumo fazer. Eu vim pedir. Eu quero pedir a você, Clara, para deixar o Edu. Esse mundo é grande, Clara. Você terá oportunidade de conhecer outro homem mais livre, que não tenha um compromisso tão sério quanto o Edu tem. É só uma questão de procurar e tudo se resolverá. Ai, seu João, amor não se negocia, viu, seu João? Eu vou continuar minha relação com o Edu, sim, mesmo ele tendo um filho com a Melinha. Não, tudo bem, você pode continuar a sua relação com o Edu, mas deixa a Melinha se casar com ele. Aí você se torna amante do Edu. Você já foi amante uma vez, não foi?